A long, long time ago it was. Before people began to dwell in the sky, a terrible war was waged between us humans and the wicked god. After the horrendous battle, our ancestors entombed the wicked god and left the polluted and barren earth to find their future in the sky. In this world, there are things that people mustn't touch. Who cares? God of demise and destruction, the cursed power of Mar Petru. The end, Magnus? Never heard of that before. Damn, the bastards. It's unthinkable to act against the Empire? Wait, heroes are just so busy. I've been waiting. Finish him. He will inflict a catastrophe upon the Empire. Let us trust just the young one more who hold the spirit within them. Only such a battle will fill the void within you and soothe the agony inside. From when did you know? Givari! No dead weight! No way! Lost ocean. Awaken, O god of the past! Now, be what you want to be! Someday you will know what you are meant to be. Caramba! Que abertura maneira, né? Pessoas, lhes apresento Baten Kaitos, Eternal Wings and the Lost Ocean. Esse que era um jogo de Nintendo GameCube. Eu nunca joguei esse jogo, tá? Eu não tive Nintendo GameCube. É um RPG clássico que foi lançado pra PC faz um tempo. Remasterizaram o primeiro e o segundo jogo, então talvez eu traga os dois jogos pro canal. Fiquem ligados aí. Vamos estar jogando o começo dele aqui. Eu não conheço o jogo, eu não conheço a história, mas me parece uma história muito interessante, né? Um deus antigo foi selado depois de uma batalha há milhares de anos atrás. Opa, pula, abertura de novo, pula. Ei, abertura. Ei. Um deus antigo foi selado há milhares de anos atrás, depois de uma longa batalha, né? E o povo foi buscar refúgio nos céus, abandonando a terra. Tem cara de ser uma aventura muito maneira. E é um jogo underrated, né? Desconhecido. Simbora, deixa eu ver se o OBS não tá me trollando. Aí, tá normal. E vamos lá, novo jogo. Ah, detalhe, a abertura tava em inglês, mas o jogo está com a dublagem em japonês. Não fui eu que coloquei a dublagem em japonês. O jogo já vem assim. E não tem como tu mudar. Pra mim não tem problema. Eu gosto da dublagem japonesa, eu acho ela melhor. Aquele espírito se parece com você? Se você pudesse vincular a ele alguma coisa maravilhosa, pode acontecer com você. Ô, louco. Como assim? Que espírito? O quê? Já começa assim? Parece um sonho, né? Comentem, se inscrevam no canal e deixem o like aí. Eu sempre esqueço de pedir isso pra vocês. Eu não acredito que isso faça diferença, mas... Por favor aí, se você gosta de RPG e quer que eu termine essa série, como muitas outras, comenta aí. Olá, posso... Você me permite saber o seu nome? Ah, um espírito se vinculou a ele. Meu nome é... Mezenga. Não, mas porra... Isso vai mudar o meu nome? Ou vai mudar o nome do protagonista? Qualquer coisa eu volto o save. Pronto. Mezenga. Ah,
esse é o meu nome. O nome do protagonista não muda. Então eu sou um espírito que entrou dentro do corpo do protagonista. Mezenga, então esse é seu nome? Eu adoro RPGs da era transicional ali, entre Nintendo GameCube, Dreamcast e PlayStation 2. Eu adoro jogos dessa época. Eles são muito legais. Eles ainda têm a essência do RPG clássico, mas eles têm aquele meio termo, aquele gráfico que ainda estava engatinhando, né? Então, dá pra ver que as texturas e os rostos e os personagens, eles são bem diferentes. Caramba, queimou a casa. O que aconteceu? Caramba, as crianças fugindo. Aparentemente invadiram a casa do menino ali. Venha, nos liberte de milhares de anos de trevas. Um milênio de solidão e sofrimento. Quer dizer, foram 1000 anos. Lindas asas brancas para você. Para o mundo, morte e destruição. Que isso? Eu vou traduzir o que der, tá, galera? Eu vou focar a minha mente pra traduzir pra vocês. Tomara que a linguagem desse jogo não seja difícil. Eu tô acordado. Aonde eu tô? Tá parecendo o Chrono Cross, esse comecinho, né? O protagonista é parecido com o Serge. Ah, minha cabeça! Ah, vejo que você acordou. Como você se sente? O nome do cara é macho? Tá escrito male. O nome do cara é macho? Ou é só um erro? Ou é só genérico? Quem é você? Por que eu tô aqui? Ah, tá. Era um nome genérico. Meu nome é Larikush. Eu sou o doutor da vila, aqui em Sebaorai. Eles encontraram você desmaiado inconsciente nas florestas próximas e trouxeram você aqui. Olha isso aqui, mano. Tá muito engraçado esse rosto aqui. Ah, é claro. Eu me lembro agora. Eu fui atacado por Rock Cats. Gatos de pedra? Olô. Ah, cara. Como eu fui estúpido. Você teve sorte que foram só esses gatos de pedra. Eles são herbívoros, afinal de contas. Ah lá. É bem estranho ouvir que eles atacaram seres humanos. Os animais naquela floresta têm agido bem peculiar ultimamente. Não tenho certeza por quê, mas eles são mais agressivos do que eles costumavam ser. É melhor você ficar longe daquelas florestas. Rapaz, é pra lá que eu vou. É um RPG. Eu escolho. A propósito, como você se chama? Eu não me lembro de ver você por aqui nessas bandas. Meu nome é Kalas. Essa é minha primeira vez aqui. É por isso que eu me perdi, eu acho. Kalas, não é? Bem-vindo a Sebaorai Village. Vilarejo Sebaorai, garoto. Parece que você levou uma bela pancada na cabeça. Eu fiquei preocupado que você tivesse amnésia. Mas você parece bem. Se sentir que quer dar uma volta lá fora, venha. Somos uma pequena vila de fazendeiros na fronteira. Então eu temo que não tem muito pra fazer. Ah, rapaz. A propósito, eu deixei suas coisas ali na janela. Um design bem diferente. O que é o Winglet? Ah, são... Deve ser as asas que ele usa na abertura, né?
Um design diferente para asas, eu devo dizer. Diferente daquelas que são usadas pelo Império. Winglet. Então é o nome das asas dele. Foi feita pelo meu avô. Ele era um engenheiro excelente. Ah, entendo. Seu avô. Muito impressionante. E como ele está indo? Ele morreu há 2 anos atrás. Ok, um personagem tecnicamente órfão. Ah, é mesmo? Me desculpe, que pena ouvir isso. Antigamente nos RPGs os personagens eram ou órfãos, né? Ou eles tinham que salvar alguém. Bom, obrigado pela ajuda, doutor. Eu te devo uma. Na verdade, eu não seria eu que você deveria agradecer. Mimei é quem achou você dormindo na floresta e carregou você aqui. Entendo. Mimai, não é? Mimei ou Mimai? Acho que é Mimai. Ok. Me deu controle pra eu jogar. Eu adoro introduções, mas... Por que ele não me deixou eu ir ali pegar o item eu mesmo? Aê. Ah, ainda não. Bom, isso deve dar. Vamos indo. Aê, ó. Olha só. Ok. Ah, tem uma mesa que eu não tinha visto por causa do gráfico. E aí, doutor? Depois que você agradecer Mimei, você visitaria a casa do prefeito? Ele parece muito preocupado com você. Tá bom, quem é o prefeito? Eu quero ver o menu. Opa! Oh, peraí, pause. Olha isso. No encounter. KO instantâneo. Velocidade do jogo. Ah, isso são configurações que as pessoas colocam nesses jogos novos, né? É, de RPG. Porque... Pra ficar facilitado, né? Não tinha essas opções no videogame antigamente. Velocidade. Ah, você deve ser o viajante que encontraram inconsciente na floresta. Se você me pedir um conselho, você terá uma sorte maior no futuro. O que eu devo perguntar pra ela, Mezenga? Earning money, fotos? Como assim? Sobre o doutor. A vila inteira é grata que temos um doutor. Se tivéssemos encontrado você nos velhos tempos, você teria morrido. É. Então você quer saber mais sobre o doutor? O homem que salvou sua vida? Bom, não posso te dizer muito sobre ele agora. Venha depois de um tempo, quando eu tiver terminado o meu trabalho. Uai, então por que, que eu tô falando com você, então? Magnus Consumption. O que, que é isso? Em geral, Magnus... Pode ser dividido entre 2 tipos. Magnus usado durante a batalha e Magnus usado no acampamento. O Magnus de batalha pode ser usado um número infinito de vezes. Por outro lado, o Magnus do acampamento só pode ser usado uma vez. Então você precisa ter mais cuidado quando estiver usando ele. Uma dica de aventureiro. Se precisar recuperar HP, faz mais sentido durante a batalha do que durante o acampamento. Ah, isso é uma dica boa. Usar Battle Magus ao invés de Camp Magus e recuperar seu HP sem perder Magus. Ah, é claro, usar durante a batalha é arriscado, mas fazer bom uso deles é importante. Caramba, vou ler todas as dicas porque parecem importantes. Ganhar dinheiro. Derrotar inimigos não te dá moeda. Dado ao o péssimo valor. O que? Dado ao péssimo valor de rua que os magos possuem, tentar ganhar dinheiro vendê-los também não é bom. A maneira boa é se conseguir vender fotografia. Fotos só podem ser tiradas durante batalhas e são arriscadas, mas uma boa foto dá um bom dinheiro. Como assim? Fotografia! Fotos não são dignas de ficar com elas por muito... Não é bom segurar as fotos por muito tempo. Você deve sempre checar se tem alguma para vender quando visitar uma loja Magnus.
Mas cuidado para não ficar muito ansioso e vender suas fotos. A não ser que deixe as fotos se desenvolverem e deixar que as cores delas fiquem cheias, elas não vão dar um bom valor. Como assim? Tirar uma boa foto que você pode vender por um bom preço é ambos habilidoso e determinante. Fotos e movimento inimigos de movimento rápido são o foco. Fotos tiradas quando as luzes estão muito brilhantes tendem a ser desperdiçadas. Combine luz e ataques de escuridão e espere pelo momento certo. Caramba! Com prática e sorte você tirará fotos como profissional. Que é isso? Que diferente! Coleção. No menu do acampamento tem uma opção chamada coleção. Todas as cartas Magnus que você encontra automaticamente são registradas em coleção. Para registrar um Magnus na sua coleção, você não precisa obtê-lo. Assim que você vê-lo de alguma forma, ele irá automaticamente ser adicionado. Por exemplo, cartas Magnus que você vê nas lojas são registradas na coleção, mesmo se você não compre elas. Entendi. Então é bom ficar checando as coisas. Ok. Obrigado, menina, pelas dicas. Os itens que você vê são itens... são itens antigos, muito usados. Ferramentas médicas, com cartilhas médicas. Não vou embora agora, não. Deixa eu checar aqui. Deixa eu olhar as coisas. RPGs. Eu sou um explorador, um jogador de RPG. Você vê um desenho anatômico de um corpo humano. Você se sente estranho. É, aquele desenho eu tava olhando enquanto o diálogo tava rolando. Eu sempre tive nervoso de ver desenhos de esqueletos. Tem alguma coisa na caixa. Que isso? Um Magnus Xixi Kebab. Pequeno. Essa caixa não pode ser aberta. Não pode ser aberta. Caramba, eu achei um kebab no negócio. Eu achei um kebab no negócio. Kebab é uma comida, mano. Olha isso, cara. Que bonito. Maluco. Sebaurai. A fazenda. Eu não sei o que significa Hamlet. Eu sou ignorante. O jogo tem autosave. Legal. Já tá acordado. Foi ela que me salvou? Maine. Foi ela que me salvou? Não me lembro. Eu não fico surpresa do doutor conseguir curar você tão rápido. Quer saber? Agora que está se sentindo melhor, por que você não vai ver o prefeito? Parece que tem algo... Ele quer te contar alguma coisa. Oh, muito bonito isso aqui, cara. Olha isso. Esse jogo é muito bonito, velho. Foi esse cara que me achou? Não, não foi esse cara, não. Ei, o que é essa coisa que você tem amarrada no seu ombro esquerdo? É um winglet? Ah, sim, é um winglet. Bom, deve ser. Eles dizem que o Império tem vários deles. Mas você raramente é visto aqui nessas bandas. Você raramente os vê nessas bandas. Mas parece um pouco estranha. Eu construí sob medida. Meu avô fez pra mim. Eu não percebi que era tão raro. Até que o doutor me perguntou sobre ela também. Sério? O doutor te perguntou? Eu não sabia que ele tinha interesse em winglets. Ele nunca me lembrou o tipo que gostava dessas coisas e se interessava por máquinas. Você só tem uma? A outra tá sendo reparada ou algo do tipo? Não. Uma é o suficiente. Eu não tenho uma asa esquerda. Então, meu avô fez essa winglet pra mim como um substituto. Ah, entendo. É por isso. Ah, me desculpe por me meter. Ok. Sem problemas. Funciona perfeitamente bem. E junto, elas me levam pra onde eu quero ir. Juntas, no caso. Isso é bom de ouvir. Seu avô deve ter sido um engenheiro excelente. Eu quero dizer, uma winglet feita sob medida? Uou! Sim, ele fez ela
e ele conserta todo tipo de coisa. Consertava, né? Daria pra dizer até mesmo que ele parecia um mago, um feiticeiro. É uma criancinha aqui, ó. Você sabia disso, senhor? Todo mundo tem asas do coração, certo? As asas do coração expressam o que as pessoas sentem dentro delas, esperanças e sonhos. É isso que meu pai me contou. É porque tem muitos tipos. É por isso que tem tantos tipos diferentes. O formato único e as cores são só um reflexo da esperança e do sonho de cada pessoa. Ah, as asas refletem as pessoas. Interessante. Caramba, eu gosto assim. O barril tá vazio. O barril tá vazio. Tem uma mulher aqui, ó. Oi, senhora. Você quer saber o que eu tô fazendo? Eu tô pegando as frutas mais deliciosas de Sebaurai. Nossa famosa maçã da montanha. Elas são um belíssimo lanchinho pra comer. Mas o suco da montanha é o... É uma coisa simplesmente divina. O suco da maçã, né? A colheita vai acabar logo. Venha mais tarde e eu te dou um pouquinho de maçãs da montanha. Ô, louco. Obrigado, tia. Obrigado aí. O pessoal do interior é assim, né? Vive dando comida pra gente. Quer comer? Não, come. Ei, espere. Você deve ser o cara que encontraram o inconsciente na floresta. Como você vai... fazer uma aventura se você fica desmaiando durante suas viagens? Ei, tá tentando brigar comigo alguma coisa? Tá tentando dizer alguma coisa, né? Oh, calma aí, cara. Eu só queria te dar um conselho pra que você melhore daqui por diante. Durante suas viagens, você já pensou... Eu desejaria que eu não tivesse perdido a batalha, ou se eu fosse um pouco mais forte... Se esse é o caso, então você vai querer aprender mais sobre a flor azul atrás de mim. Eles dizem que essa flor guarda a memória daqueles que viajam e que pisam sob seu abraço. E que pisam e são abraçados por ela, né? É o save point, né? Eu já ouvi histórias de aventureiros sendo transportados para uma igreja misteriosa e retornando mais forte do que eles eram antes de entrar. Pra te dizer a verdade, eu não tentei a flor. Mas ainda assim, achei que fosse interessante dizer pra você, já que você é uma aventureira, afinal de contas. Um aventureiro, no caso. Essas flores misteriosas existem por todo mundo. Seria sábio fazer bom uso delas. Tá bom. Entendo. Vou checar mais tarde. Ah, a propósito. Em adição à flor azul, tem também a vermelha. As vermelhas só deixam você salvar o progresso. Ah, pera aí. Então essa não salva. Ok, se tiver dúvida, olhe no help no acampamento, no menu do acampamento. Ok, pera aí. Essa flor aqui faz o quê? Ah, ela cura. Pera aí. Vamos salvar nosso progresso, né? E um novo save aqui. E vamos pra igreja. Visitar essa tal igreja. Olha isso. Caramba. Pô, o boneco é lento, hein? Hã? O quê? O que fazer? Ah, é um ancião, é um velho. É um idoso. Idoso é covarde, não é? Idoso mente. Fala que os outros tá fazendo besteira quando ninguém tá fazendo. Fala comigo, mulher. Sacerdotisa. Outro aventureiro. Você fica diante de mim em busca por um poder maior? Uou. Do que você tá falando? Eu não entendi. Onde é que eu tô? Aqueles que buscam crescimento espiritual visitam essa igreja para rezar. Se você ganhou experiência suficiente, suas preces serão atendidas. Isso pode ser confuso a princípio. Eu vou tentar responder qualquer pergunta que você tem. O que você gostaria de saber... sobre aumentar o meu nível. Simplesmente vencendo batalhas. Vencer batalhas simplesmente não é o suficiente para aumentar sua força e capacidade. Você vai precisar rezar diante do altar e refletir suas experiências. Só assim você vai aprender de verdade e suas habilidades vão melhorar. Essa é a única maneira de perceber e conseguir conquistar o verdadeiro potencial.
Reze nesses salões sagrados. Lembre-se do poder que a realização pode trazer diante da reza. Visitar essa igreja sempre que possível para aprender seu verdadeiro poder e habilidade. É, visite a igreja. Outra pergunta? Sim. Sobre melhorar o nível da classe. Você vai descobrir artefatos no mundo, itens de grande poder. Mesmo na forma Magnus, esses itens retêm a magia deles e vão te ajudar a preparar para perigos. Se preparar para perigos. Se você tem o desejo de possuir tal força, traga eles. Traga-me os magos, os Magnus necessários. E o presente deles será confiado a você. O poder de imposto a o poder colocado sobre você com esses Magnus especiais será de uma qualidade diferente de a de um Magnus de um level up, de um nível. Ok, então eu tenho que vir aqui nessa igrejinha aqui. Ok, obrigado tia pela dica aí. Pra cá pra baixo tem mais alguma coisa? Eu queria andar mais rápido, porque essa igreja é tão grande. Eu tô achando esse jogo muito visualmente bonito, por enquanto. Ah, não dá pra sair não. Eu tô achando esse jogo bem, bem bonitinho. Vambora. Retornar pra aventura. Aê, olha só. Fui na igreja, tio. Eu fui na igreja, tio. Não, eu já ouvi o suficiente. Vamos lá, vambora. Olha aqui, cara. E aí, velha? Tô tão cansado. Quando você fica velho, puxar as plantas do chão parece um trabalho forçado. Ah, você é um rosto que não é muito familiar. Você não é daqui, não é? Bom, espero que você goste da visita. Ok. Vamos falar. Tem umas criaturinhas aqui. Tipo chocobos. Os pranchas são sensíveis à água, ao clima quente. Ele fica fraco por conta do calor de Sadal Sud. O que, que seria isso? Se ele vive num clima frio, tenho certeza que ele se recupera. Mas o que eu posso fazer? Ah, então os chocobos do jogo aqui são... Ah lá, um porquinho preto e branco. Mulher com bracelete. Oh, olá. Tenha um bom dia hoje. Você tá tendo um bom dia hoje? Eu espero que não fique muito mais quente do que já está. Se ficar mais quente, os paus vão ficar com fadiga. Ah, é um porco com vaca. É um pau. É um pig com cow. A menina tá ordenhando ali. Se isso acontecer, a carne deles vai ficar gordurosa e boa. Como assim? Não, vai ficar ruim, vai ficar gordurosa, né? Não podemos vender carne a um preço baixo durante essa temporada. Ok. O leite e os ovos são produzidos aqui e vendidos para o vilarejo de Perkat. Com o dinheiro das vendas, compramos coisas para a cidade. É nosso meio de vida em Sebaurai. Legal. Cidadezinha pacata. Cocô de animal no balde. Tem mais cheiro. É mais fedido do que você espera, tá escrito. Os potes. Pera aí, os potes são cheios de quê? Os potes estão cheios de leite recém-retirado. O cheiro é doce e delicioso. Se eu tivesse algum tipo de container, eu poderia carregar esse leite. Ah, legal. Que legal. Então dá pra catar comida. Ah, você deve ser o viajante. Acho que você é de Perkat, certo? Esse vilarejo não é chato? Quer dizer, não tem nada pra fazer aqui. Ah, eu queria tanto ir pra Perkat. Capital antiga das pedras, joias do joias do leste, cidade das minhas esperanças e sonhos. Forasteiros podem não ver o que tem de tão especial numa cidade pequena na fronteira. Mas eu mal posso esperar pra cada dia da semana quando eu vou vender minhas coisas lá na cidade. Um desses dias eu vou ter uma loja lá. Quer dizer, não, peraí. Minha dicção foi pro caralho.
Um desses dias eu vou esbarrar com um lorde nas ruas ou talvez um jovem e rico mercador. Então, nossos olhos vão se encontrar. Será amor à primeira vista. Que romântico. Eu mal posso esperar a menina que é embora. Olha lá as asinhas dela. Ela mal pode esperar pra se casar. Ah, pare com isso. Você está sonhando de novo? Que pensamento bobo. Isso não vai fazer o leite ser ordenhado. Mesmo que você esbarre com alguém assim, só o céu sabe o que ele vai fazer com uma garota da roça como você. Ele vai brincar com essa cabeça e te largar no momento que ele encontrar uma mais novinha. Só porque temos asas não significa que devemos ficar com sonhos de criança. Plante seus pés firmes no chão e caminhe com cuidado, devagar. Esse é o jeito de vida do vilarejo. Caramba, a velha esmagou os sonhos da menina, gostei. Adorei. Eu sei. Mas todo mundo gosta de ficar falando sobre sonhos românticos na minha idade. Muito bem, querida. Você pode sonhar o quanto você quiser assim que terminar suas coisas. As suas tarefas. Caramba. Ah, trabalho. Que chato. Ok, vamos falar com a velha. Vê aquela menina ali? Ela tá provavelmente sonhando sobre ir pra Perkad. Mesmo agora, quando tá tirando o leite daquele pau. Olha isso. Peraí, galera. Mano, eu sou um brasileiro. Eu não posso dizer que esse bicho é um pau e que ela tá tirando leite do pau. Quem fez isso foi de propósito. Os caras sabiam que brasileiros iam ler o nome do bicho e iam falar que a menina tirou leite do pau. Eu tenho certeza, mano. Ah, não acredito, cara. Eu não vou tirar isso da cabeça agora. Ela pode estar... Ela pode sonhar que nem boba, né? Mas ela é uma ótima... Ela é uma ótima ordenhadora de pau. É meio irônico, eu acho. Ela é tão boa no que ela faz que ela não sabe, né? Ela é muito boa no que ela faz e ela quer ir embora pra um lugar onde ela não é boa em nada. Quando você é jovem, você é assim, né? Jovem é meio louco mesmo. E aí? Dá uma olhada atrás de você. Esses pranchas com certeza são algo, não é? O tipo de cavalo comum não é páreo pra força deles. É, esses bichos são bem fortinhos. Dá pra ver. Ih, eles não têm pata de trás. Ah lá! Eles só têm a pata da frente. Caramba! Vamos lá. Ei, você aí! Você é aquele que a Mimai salvou, não é? Quem é Mimai? Que bom ver que você está acordado e andando. Que bicho é esse? Uou. É, isso é ela? Mimai? Foi ele que me trouxe aqui? Mimai é bem legal. Mimai é esse bichinho. Ele é muito mais esperto do que todos os outros bêbados que você vê por aqui. E ele é útil também. Entendo. Bom, obrigado, Mimai. Eu te devo uma. Foi esse bichinho que me salvou. Pensei que fosse uma pessoa. Tecnicamente foi uma pessoa, né? Obrigado, Mimai. Queria poder te entender. Ele parece feliz, não parece? Aí, doido. Bom dia pra você. Não deixe um ambiente rural te enganar. Nós temos magnus das melhores qualidades. Ah, é um vendedor. Ah lá. Lembre-se, um magnus é criado por extrair a essência magna de um objeto da sua propriedade física e selá-lo em uma carta. Como você se sentiria se você abrisse o magnus? Eu quero ver.
Caraca, uma espada, doido. Ah, quebrou. E aí o objeto se quebra em suas mãos. Você não ficaria feliz, não é, amigo? Tô certo? Nunca se esqueça da regra número 1. Compre o seu Magnus de um vendedor decente. De pessoas que você pode confiar. Em outras palavras, nós. Nossos Magnus são frescos. São do melhor, no caso, né? Acredite em mim. Acredite em mim. Nossas coisas são boas. Você é um homem sortudo. Nós estamos tendo promoções nas vendas. Os preços não vão ficar mais baratos do que isso. Venha, venha. Dê uma olhada. Ok, quero ver. O que você tem pra vender aí, doido? Magnus, Magnus. Coloque seus Magnus aqui, eu quero ver. Deixa eu ver. Mas não vende, não? Ah, é dentro da loja, provavelmente, né? E essa menina aqui? Esse vilarejo é tão chato. Eu tô cansada de ficar cheia de criança em volta. Eu queria viver em Percad. Aonde os gentis e cavaleiros ricos... Oh, cadê o gentil e rico cavaleiro que vai me levar pra Percad? Caramba, essa menina é igual a outra. Todas as meninas são iguais. Deixa eu falar com essa moleque. Você é um viajante também? Eu vim ver as ruínas antigas nas florestas próximo daqui. E você? Eu? Bom, eu... Ô, louco, o cara no ouvido dela. Eu tenho que ir. Tá bom. Tchau. Tchau, menininha. Te vejo por aí, Mimai. Ok. Tá bom. Eu tenho um nome, sabia? Pera aí. Eu li menininha, mas é um menino. É porque o garoto parece uma menina. Eu tenho um nome. Cedri. Cedri. Eles são loucos. Não é, Mimai? Por que se importarem ir pra lá só pra ver mais ruínas antigas e estúpidas? Ninguém nesse vilarejo vai chegar perto daquelas florestas. Eles dizem que é amaldiçoado ou algo do tipo. Eu espero que eles não sejam atacados por nenhum animal selvagem lá fora. Como outra pessoa foi. Ah, sério. Moleque. Molequinha espuleta. Ruínas antigas em Mungaio. Ah, é? Por que a gente não dá uma olhada? Ainda não, meu amigo. Ainda não, tem que falar com o prefeito. I have to speak to the mayor. Vamos entrar aqui. Ó. Oh. Olá. Ela é a vendedora, né? Descansar as minhas asas. Eu encho a vida. Ah, eu encho a vida. Interessante. Ok, shop. Quero comprar, querida. Long sword. Eu tenho 200. Isso aqui me dá defesa. Pera, tem coisa que é pra mim. Tem coisa que não é pra mim. Eu tenho só 120 de dinheiro. Esse kebab é cura, não é? Recupera 20% de HP. Só dá pra usar no acampamento. Isso aqui é no combate. Deixa eu ver. Preço. Caramba, não posso comprar nada. Eu vou comprar um capuz desse aqui. Ah, eu já tenho tudo isso aqui, ó. Tenho um. Vamos comprar um capuz. Pronto, comprei. Só sobrou 80. Maluco. Vamos sair. Eu não sei onde fica o menu. Eu preciso descobrir, porque até agora... O pause eu sei onde é, caralho.
Caraca, tem uma vaquinha aqui, ó. Eu amo animais. Você quer fazer carinho no Paul? Você encontra mais no estábulo. Eles não são tão espertos quanto o Mimai, mas os Pauls são animais espertos também. Eu ajudo meu pai a cuidar deles até que eles ficam prontos para ir para Percad. Eu amo os meus Pauls. Eu espero que o povo de Percad trate eles bem. Ok. Deixa eu ver se o OBS não tá trolando. Aí, tá normal. Eu ficaria muito triste se o OBS estivesse trolando. Nunca se deixe ficar mole. Mesmo durante tempos de paz, é o que papai sempre diz. É por isso que eu tô praticando. Ó, o menininho lutando, cara, com vento. Ó, o maluquinho brincando. Caralho, a menininha. Papai me disse... O quê? O papai me disse que eu devia brincar lá fora. Ele disse que o único perigo no vilarejo é ralar o joelho. Eu vou brincar o dia inteiro. Ok, não vou ficar falando com as crianças. Negócio chato, caralho. Vamos vir aqui. Esse é o prefeito? Não, isso aqui são duas mulheres aqui. Se tornar a esposa... Ih, livro de mulher, ó. Esposa perfeita. Deixa eu ver. Tá cheio de roupa aqui. Tem alguma... Olha! Dark Flare! Uma magia! Caramba! E aí, menina? Fala algo comigo. Eu vou fazer... Meu delicioso creme ensopado. Preciso de leite. Ah, não, tô sem leite. Ok, tem que ficar de olho no pote. Como assim? Se tivesse alguém que pudesse trazer leite pra mim dos estábulos, eu posso. Mas eu preciso de um pote. É, então é aqui que a gente... É aqui que a gente pega o pote pra poder pegar leite. Provavelmente. Vocês viram a indireta ali da menina, né? Pedindo pra alguém trazer. Olá! Deixa eu adivinhar. Você é o jovenzinho que encontraram e levaram pro doutor, não é? Eu sei que é excitante viajar sozinho. Mas é muito importante ter cuidado em terras estrangeiras. Sua família deve estar preocupada. A última coisa que você vai querer é... preocupar aqueles que te amam. Por favor, volte pra eles. Tá bom, velha. Bom, pra te dizer a verdade, eu não tenho mais ninguém. Todos se foram. Me desculpe ouvir isso, mas se esse é o caso, você precisa ficar de olhos abertos. Porque eu sei que tem algo ou alguém nesse mundo esperando por você. Ô, louco. Esperando por mim? Sim, de fato. Alguém que precisa de você. E alguém que você vai precisar. Esse alguém, em algum lugar nesse mundo, está vivendo dia após dia, igual você. Nenhum de vocês sabe o quanto são importantes um para o outro ainda. Quando a hora chegar, você vai descobrir. É assim que o mundo é. Caraca. Sabedoria da velha. Você entendeu. Você vai entender quando a hora chegar. A propósito, por que você não pega isso? É uma das minhas receitas especiais. Ah lá, me deu um kebab. Pra eu poder comer. Ah, obrigado, senhora. De nada. Lembre-se, cuidado. E se cuide, jovem. Caralho, ó. Explorar o mapinha, ó. Como é que é bom? Explorar o mapa. Se eu conseguir um balde pra pegar leite, eu volto nessa menina aqui. Mas eu não tenho ideia de como pega. Onde é que tem um balde pra pegar leite? Tem coisas no barril. Será que se eu voltar aqui dentro de novo, eles me mandam... Eles me dão um balde? Acho que não tem nada... Não, pera, tá falando da garota ali. Aqui só tem cheiro de bosta aqui.
Só tem cocô de bicho aqui. É, por enquanto... Eu não tenho nenhum container pra carregar leite, então eu vou ter que ir embora. Vamos falar com o prefeito. Provavelmente é a casa grande ali em cima, né? Se eu conseguisse um container de leite... E essa mulher aqui, ela fala comigo? Viajante, você teve no Vale Nunc? Cuidado, se estiver indo pra lá... Não muito diferente da Floresta Mongile, tem monstros lá vagando pelo vale. E mais recente, um deslizamento bloqueou a rota do vilarejo Nunc para Percade. Não seria muito bom ir para lá agora. Tá bom. Tá todo mundo falando que essa floresta é perigosa. Tá bom. Ok, senhora. Ok, menina jovem. Todo mundo nessa vila parece saber entender muito bem dos lugares. Ok, não tem nada aqui. Nada aqui. Vou ficar olhando tudo. Nada. Um livro de como se tornar o melhor prefeito. Tem alguma coisa entre os livros? Nossa, Fireburst nível 1. Fogo. Ah lá. Se eu tivesse um container, eu poderia carregar fogo. Interessante. Interessante. E aí, idosa, senhora? Todo mundo tá falando de você, o jovem viajante que foi encontrado com problemas na Floresta Proibida. Não ligue pras histórias, esse é um vilarejo pequeno. O pequeno acontecimento é uma grande notícia aqui. É verdade. Ah, você finalmente acordou. Esse é o prefeito. Sim, senhor, acho que te causei um probleminha, não é? Deixei minha guarda baixa, então... Bom, me desculpe, prefeito. Sobre isso... Não se preocupe sobre o que já aconteceu com você, jovem. Sinta-se livre para ficar no vilarejo e curar suas feridas pelo tempo que precisar. No entanto, eu preciso insistir que você nunca vá perto da floresta de novo. Eu ouvi rumores de alguém de Percade entrando na floresta sem permissão. Nem você e nem aqueles bobões entendem que a floresta não pode ser perturbada. Uma coisa antiga, um monstro antigo e... O que seria Hideous? Horrendo. Um monstro antigo e horrendo dorme profundamente na floresta. Esses dias, até mesmo os animais estão agitados. Agora não é hora para mexer naquele lugar, lugares que você não pertence, não é? Sabedoria dos velhos, cara. Ué, era isso? Ok. Pera aí, a mulher tá falando umas histórias, vamos ver aqui. Eu espero que você tenha aprendido sua lição, como o prefeito te falou. A floresta está fora dos limites. Já teve casos estranhos na floresta. Um homem foi enfeitiçado pela lua e andou sem comida ou bebida 3 dias depois no mesmo lugar. Um outro homem foi enfeitiçado por um lindo peixe na fonte e quase foi engolido inteiro pelo peixe. Alguns riem dessas histórias no vilarejo, mas essas histórias nasceram por um motivo. Como os velhos dizem, como diz o ditado, né? Um homem sábio nunca corteja o perigo. Você deve ouvir essas palavras muito bem. Ok. Espero que suas feridas tenham te dado uma lição valiosa. Nunca entre na floresta de novo. Caralho, todo mundo... Tá todo mundo me dando bronca. Os velhos, cara. Porra. Olha. Vamos falar com o cara lá, agora que a gente já falou com o prefeito. E aí, maluco? Não tem mais nada aqui, não. Agora que a gente falou com o prefeito, não tem mais o que fazer aqui. Acho que é só falar com a mulher aqui. Ô, mulher. Não tem nada. Não acabou de coletar as coisas, não? Beleza. Vamos entrar aqui e falar com o doutor de novo? Eu acho que ele fala comigo alguma coisa, né? Já falei com o prefeito. Fale comigo, doutor. Não tem mais nada que eu possa te ajudar, exceto... Ah, esqueça. Você deve fazer o que for certo, Kalas. Tenha cuidado. Caramba,
doutor. Que frase estranha. Ok. Não tem mais nada. Vamos embora, então. Vamos vazar. Adiós. Vamos vazar. É, falaram pra gente não ir pra floresta. Mas o que, que eu posso fazer em relação a isso? Muito bem. Vamos dar uma olhada na floresta. Eu gostaria de checar aquelas ruínas antigas. Cara, o maluco... Os aldeões parecem temer a floresta. Mas acho que eles estão fazendo uma tempestade em copo d'água. Mera superstição, eu diria. Não aprendeu, não. Ei, relaxe. Eu não serei pego dessa vez. Com a guarda baixa. Esse cara é louco. Tudo bem. A floresta é pra cá, né? Provavelmente. É aqui. Maluco, esse jogo é muito bonito. Esse remaster é bonito, né? É, talvez ele não fosse tão bonito no GameCube, mas... Ele tá muito bonito, cara. Tá no padrão de um remaster de qualidade, na minha opinião. E ele não tá travando nem nada, tá rodando bonitinho. Combate. Nosso primeiro combate. Eu combo? Pera aí. Saber e Short Sword. Caramba, legal. Ok. Maluco, combate em tempo real. O combate é RTS, galera. Vamos lá. Vou tirar foto. Ah lá, tirei foto do morceguinho. Será que vende essa foto aqui? Ice Armor. Vamos lá, armadura de gelo. Caramba, muito foda. Eu vou escolher nas cartinhas, né? Vou me curar. Adaga de gelo? Deixa eu ver. Ah, ele usa uma adaga e uma espada. Agora que eu tô... Olha! Eu achei o combate interessante. Se o combate do jogo for em tempo real mesmo, ele é bem interessante. Ah lá, eu tirei uma foto, ó. Short Sword eu não quero, não. Eu acho que eu escolho meu... Pera, eu escolho meu loot? Não entendi. Eu escolho meu loot ali? Ah, o tab. Olha aqui, isso aqui é interessante. Collections. Música. Pera aí. Help. Options. O que é Rumble Feature? O que é isso aqui? Whatever. Vamos vir aqui em Build Deck. Olha isso aqui. Leather Jacket, defesa. Eu posso literalmente construir um deck, cara. Pra poder bater. Tem um monte de Short Swords aqui. Com vários custos, eu acho. Aqui, não, isso aqui dá 1 de dano, no caso. Acho que é o dano das coisas. Não é o custo, não. Caramba, mano. Interessante. Pera, tem a party? Ah, isso aqui são os itens, né? Mas eu não tenho uma party ainda, né? Vamos lá, morcego. Morcego escorpião. Defende. Ah, tem que ser quando ele ataca. Agora. Boa. Eu tenho que timar. Não dá pra eu escolher uma ação antes. Morre. Tome. Legal, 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 legal. Gostei demais. Tomara que eu não tome copyright por causa dessas músicas, ou... Olha, Leather Jacket. Obtive um Voice Magus. Que é isso? O que é isso?
Rise Voice Clip. O que que é isso? Como é que usa isso? Deixa eu tirar... Vou colocar isso aqui, eu não sei o que que faz. Dá pra comer banana. A banana aumenta em 6 o meu ataque. Isso aqui restaura HP. Isso aqui aumenta o combo. Rise. Isso aumenta o tanto que eu vou ganhar de XP. Esse voice. Eu vou testar ele. Talvez seja isso. Aparentemente. Olô. Os inimigos aqui, eles não são aleatórios, né? Não tem random encounters. Ou tem? Ali tem o no encounter no negócio de customização. Não tem random encounter no jogo. Eu só luto se eu encostar no inimigo. Legal. Interessante. Caramba! Tem uma pessoa ferida? A floresta se tornou muito perigosa nos dias de hoje. É melhor ouvir meu conselho se quiser sair daqui inteiro. Então, que tal? Vai me pedir conselho? Porra... Bom, Mezengo, o que devemos perguntar pra esse cara? Combo. Usar vários magnos em um turno faz uma coisa chamada combo. Eu não sei quantos magnos você pode usar agora, mas... o que decide o dano final é o combo que você deu. Quer dizer, é cada magnus individualmente, né? Magnus é só uma contribuição elemental para o combo. É melhor aprender isso do jeito difícil, mas de qualquer maneira, se você usar o elemento oposto em um simples combo, como fogo e água, o dano de ambos elementos cancelam um ao outro, diminuindo o dano total. Ah, quando escolher o Magnus para o seu combo, preste atenção aos elementos. Do contrário, você não vai engajar em batalhas efetivamente. O combo é o que importa. Ataque combo versus defesa. O total de poder do combo de você e o inimigo determina a vitória. Caramba, interessante. Não vou mais ver nada. Acho que a gente já sabe atacar. Vamos ver. Usar armas. Use armas para rounds ofensivos e armadura e escudo para os defensivos. Algumas armas podem ser usadas para defesa muito bem. Você não vai perder seu Magnus, então vá em frente e experimente. Não pense demais, deixe a intuição te guiar. Ok. Seleção de alvo. A primeira coisa que deve aprender durante o turno é escolher o alvo. Escolha com cuidado, porque seu combo inteiro será usado naquele alvo sozinho. O alvo é sempre o inimigo primeiro. Então se quiser atacar o inimigo, deixe como estiver. Mas lembre-se, se quiser se recuperar... Se usar um combo de recuperação, ele cura o inimigo. Eita. Não só seu grupo inteiro vai deixar de receber cura, mas você vai curar o inimigo. Então, se quiser usar um Magnus de recuperação, aperte RB para escolher o personagem. Toda vez que você aperta RB, o alvo vai mudar. O alvo nunca se move de um inimigo com RB, então não se preocupe. Por outro lado, apertar LB muda... Entre os inimigos. LB, eu vou ter que ver os controles depois, né? Isso te permite escolher os inimigos que você vai atacar. Ok. Ok. Deixa eu ver uma parada. Ah, o cara sentou de novo. Deixa eu ver um negócio aqui. System. Options. Não tem comandos. Help. Basic controls. O que, que seria... Nossa, tá com controle de Xbox, carai. Tá com controle de Xbox. Eu queria ver o controle básico mesmo. Control Camp. Pause Menu. No Encounter. Agora já era. Depois eu vejo isso. Vamos vir aqui. Opa. Tem um tronco bloqueando o caminho. Uma árvore bloqueando. Se eu tivesse fogo, eu poderia queimá-la. Ah. Eu não tenho... Eu aparentemente tenho um negócio de fogo, né? Mas não é pra ele. Deixa eu vir aqui. É, não é ele que tem o fogo. É uma habilidade de grupo. Provavelmente alguém vai ter.
Ah, é o que, galera, que troca, ó? Caramba, o bicho defendeu. Nossa, matei com água. Vamos lá. Aí, defende. Aê. Vamos lá. Tira uma foto e bate. Tira uma foto e bate. Vou tentar tirar uma foto de todos os bichos que eu encontrar. Caramba, defendi, trouxa. Ele dá dano de fogo, por isso que ele morreu pro ataque de água, né? Vamos lá, ataca. Ah lá, o Voice aumenta o bônus que eu ganho. Então, provavelmente eu vou ganhar um bônus melhor na batalha. Era exatamente o que eu tava pensando. Caramba, eu tô sem defesa, galera. Ai. O bicho me deu um dano pesadão, cara. Pronto. É o combo que define o dano mesmo. Não é o dano da habilidade em si. Ok. O Nuke. Ah, esse armor já tem. Eu vou pegar a foto do bicho. Quanto mais fotos eu tiro do mesmo bicho, provavelmente elas ficam coloridas. Acredito que seja isso. Pelo que eu pude entender no menu do jogo. Oh, no menu do jogo não, na... do que a menina me ensinou. Bate e foto. É o combo que define. Ah lá, tirei pertinho. Vamos lá, defesa agora. Armadura de gelo. Eita. Vamos lá. Morra! Tome! O ruim é ter que ver as adagas, as armas tendo que trocar uma com a outra, né? Meio chato isso. Eu queria poder melhorar esse deck, mas... é coisas que a gente vai ter que aprender. Pronto, me curei. Não, eu curei o inimigo! Eu curei o inimigo. Ah, eu fiz o que o jogo me disse pra não fazer. Caramba, mano. O bambu shot é em mim, não é no inimigo. Morreu. Caramba. Vou ter que prestar mais atenção nisso. De verdade, cara. Deixa eu ver. Round Shield. Eu não vou pegar isso, não. Vou pegar mais foto do bicho. Deixa eu ver um negócio. Como é que eu me curo? Tem foto aqui? Não, não tem foto aqui. Não tem nenhum combo especial. Você obteve um leather hat, um chapéu de couro. Vamos vir aqui. Power helmet. Deixa eu ver. Long sword, short sword. Saber. Olha. Cadê o leather hat? Ah, não é pra mim, não. O leather hat não é pra mim, não. É pra outro personagem. Ok. Vamos lá. Porrada. Esse aqui já foi. Ah, eu vou estar cortando algumas batalhas, tá? Pra não precisar ficar repetitivo. Não nesse primeiro episódio. No primeiro episódio a gente tá aprendendo as coisas. E é mais divertido ver as batalhas. Mas ao longo da série, igual eu fiz com Final Fantasy,
eu vou estar cortando algumas batalhas. Acredito que seja melhor assim. Olha só! Que é isso? Um fragmento de uma estrela. Bamboo shot. Eu vou equipar mais um. Vamos lá. No lugar da short sword, equipa o bamboo shot. Perfeito. Agora tem duas curas. É por combate, né? Então eu vou ter muitas espadinhas por combate e poucas curinhas. Vamos lá. 7-7. Beleza, o price aumentou. Eu vou apanhar agora. Defendi. Defendi. Nossa, duas vezes seguidas. Perfeito. Vamos finalizar aquele ali. Morreu. Tome. A jaqueta. Caramba, ele atacou duas vezes. Opa. Vamos lá. Gelo e porrada normal. 36 de dano. O mesmo XP. Um Saber. Saber dá bastante dano. Vamos usar. Vamos vir aqui. Short Sword. Vamos pegar um Saber aqui. Pronto. É pra cima? Não, não é pra cima, não. Opa! Que barulho é esse? O que foi aquilo? Um rugido. Tinha coisa pra baixo que eu não fui ver. Maluco! Gran Leon! Bicho é esse, cara? Nossa! Chegou o herói! Ah, é você! Lá vem ele! Oh, fogo! Fire Burst e bananinha. Aumentei o ataque do chefão, eu sou burro. Vamos lá. Deixa eu me curar com isso aqui. Boa, me curei com bamboo shot. Caramba, cura 45. Eu não sei se o bicho vai bater. Bateu duas vezes. Nossa, me defendi com a menina. Ai, tomei o terceiro ataque. Beleza, mas ela só levou 3 de dano. Isso aqui. Aqua Burst. Caramba, 56. Maluco! Vamos lá. Porrada com a espada. Me defendeu. Tome. 37. Olha essa música. Eita. Maluco, me defendi. vamos lá. Light Flare. Dance of Light. Que isso? Especial? 64 de dano. Toma. Toma. Tome. Não dá pra defender. Vai apanhar. Caraca, menina. Que isso, velho? Nossa senhora. 34 de dano na fuça da garota. Vamos lá. Cura ela. Pronto, se cura, menina.
Parece que só dá pra curar uma vez por turno. Vou só bater uma vez pra não gastar as bananas que tem ali. Nossa, ela vai apanhar de novo. Ela tem dois negócios aqui. Só que um vai anular o outro. O de luz anula o de trevas. Ok. O jogo é meio que um falso jogo de turnos, né? Porra, eu curei o cara errado. Aí é foda. Tô viajando aqui. Vou usar a banana em mim. E vou... Não, era pra usar a banana... Eu sou burro. Tô confuso. Mas tá tudo bem. Beleza, agora ela tem Aqua, Dark e Light. Eu preciso de um elemento só, menina. Ó, o bicho vai dar muito dano. Nossa senhora. Vamos lá, antes que a menina morra, coitada. Aqua. Morreu. Caramba, fiz um monte de cagada. Mas eu vou aprender. Não é fácil dominar o combate tanto assim. As cartas têm que vir pra tua mão. E eu não tirei foto do chefão, eu dei mole. Ah, eu tirei. Ah, não. Essa é uma foto do Kalas, do meu protagonista. Tudo bem. Mesmo assim, eu tirei uma foto do Kalas. Nada mal. Essas garras vão dar um bom preço. Os amigos dela morreram? Gram. Leon. Caramba, olha o que temos aqui. Um monte de Magnus. Isso poderia vir a calhar. Que isso, ele vai roubar deles. Ei, você está roubando as coisas deles. São meus amigos. Sabia? Eles eram seus amigos. Isso aqui não vai servir mais pra eles. Temos que pegar o que pudermos. Sobrevivência, não é? Afinal de contas, eu não tô vendo eles reclamando. Que isso, mano? Que isso? Que maluco escroto. Além do mais, eu não tô roubando eles. Eu só tô pegando o que eu preciso. Pega. Que isso? O cara é um ladrão, mano. Esse é o colar do Gram. E o bracelete do Leon. Você quer que eu devolva esses itens para as famílias deles se lembrarem, não é? Você sabia... Talvez eu... Essa é sua parte do loot. Agora cala a boca. O quê? Como você pode ser assim? Eu não vou aceitar. Eu não vou aceitar que você roube as coisas dos meus amigos. Isso é muito insultante. Ei, espera. Não vai. Obrigado por me salvar. Meu nome é Shelia. Estou feliz que você tenha vindo. Do jeito que você veio. Caramba, eu não lutei com aquela coisa pra te salvar, Shelia. As garras de um dragão de sabre vão me dar um bom dinheiro. Fim da história. Caramba, que protagonista. Ah, você é da cidade de Mira, não é? A cidade das ilusões, não é? Por que você pergunta? Porque você tem um guardião com você. Eu soube assim que eu vi. É dito que só o povo de Mira pode evocar espíritos guardiões para esse mundo.
Você pode... Você parece saber muito sobre espíritos guardiões. Ó! Oh? Em tempos antigos, na beira desse mundo e do outro, as almas de ambos os mundos se encontravam. O destino delas interligavam-se. A alma que visitava se tornava espírito guardião. E ainda assim, muitos poucos eram capazes de ouvir a voz do espírito. E aqueles vinculados com o espírito guardião recebiam conhecimento e poder. Mas eu tô surpresa. Eu pensei que elas fossem só lendas. Histórias antigas passadas de geração em geração. Bom, não tem como dizer se alguém realmente tem um guardião. Eu não culparia todo mundo se eles pensassem que eu tivesse só, que estivéssemos só alucinando ou alguma coisa. Certo, Mezenga? Certo, cara. É. Eu tô bem aqui. Hã? O que foi aquela voz? Seu guardião? Eu pensei ter ouvido uma voz na minha cabeça. Quer dizer que você ouviu a voz do Mezenga? Essa é uma ótima maneira de incluir o jogador na história. Muito legal. Eu ouvi, só que bem fraquinha. Então seu nome é Mezenga. Eu sou Shelia. Prazer em conhecê-lo, Mezenga. Legal. Prazer em conhecer você. Ha. Sua voz é estranha. Legal. Ei, Mezenga. Desde que eu acordei no vilarejo, você tem agido estranho. É que eu tô gravando, Kalas. Eu tenho que fazer audiência, ver o vídeo. Isso me lembra do Dr. Larikush, preocupado sobre eu ter amnésia. Como se eu tivesse batido a cabeça ou algo. Não me diga que você perdeu sua memória e se esqueceu de tudo que aconteceu antes disso tudo. Foi isso? Ih, caralho. Ih, caralho. Eu não me lembro. O quê? Não. Tá brincando comigo. O que que tá acontecendo aqui? Eu vou falar a verdade, eu não me lembro. Eu não... Que é isso? O que aconteceu? Essa cara... Vamos falar sobre isso mais tarde. Esse não parece um lugar legal pra conversar. Eu percebi que você... Eu acho que você vai se lembrar logo logo. Ok. Ei, Kalas. Mezenga. Eu preciso ir para as ruínas antigas, dentro da floresta. Que tal vocês dois? A gente está indo para lá também. Quer ir junto? Se não se importa. Mas antes de sairmos, poderia me poupar um minuto? Ela vai dar um funeral para os amiguinhos dela, coitada. Embora me doa deixar vocês aqui, minha missão não pode esperar. Graham, Leon. Obrigada por tudo. Jogue luz sobre as trevas. Sobre as trevas, sobre a terra escura. Salve aqueles que estão em desespero. Ó, poderoso oceano, nos guie pela nossa jornada. Pelo poço da noite. Pelo poço mais escuro. Ô, louco. Se eu não traduzisse que nem um retardado, a oração seria bonita. Caramba, ela mandou a alma deles pro céu. Como você fez isso? Kalas, Mezenga, vamos. Shelia se juntou à party. Ok, Shelia. Esse bicho tá vivo, amor?
Vamos voltar pra cá rapidão. Caramba, eu tô com ela no grupo agora. Ah, dá pra me... Olha só. Olha só. Dá pra mexer nos itens dela agora. Vou colocar um leather hat. O que isso aqui é? 8? Eu não entendo. Vou colocar isso aqui. Safety hood. Um capuz. Fireburst. Vamos tirar uns aquas aqui, ó. Sai. Sai. Acho que eu vou tirar... Vou colocar mais um de fogo aqui. E vou colocar mais um... Leather hat. Pronto. 2 de cada pra ter uma defesa. Deixa eu tirar a banana de ataque. Vou colocar um de trevas. Aí sim. Agora parece que tá equilibrado. Que é isso aqui, cara? Tempestade azul. Blue storm. Tira esse bucket. Coloca a tempestade azul. Tira... Essa short sword, coloca a banana. Ok. Ela tá fraquinha, ela. Vamos lutar uma vez aqui. Eu preciso ir ali embaixo pra ver o que que tem. Acho que não tem nada, não. Não tem nada, não. Voz. Uai. Errei por quê? Vou me curar. Aê, se curar em combate é melhor, como o jogo tinha dito pra nós antes. É bom se curar em combate. Agora morreu. Light of Flare! Light of Flare! 39 de damage. A XP agora é dividida, né? Ah lá, uma small knife. Essa faca é pra menina, provavelmente. Vamos matar esse bicho aqui? Com ela. E vamos ver se a gente consegue usar fogo ali, né? Dance of Light. Eu acho que isso aqui não vai dar dano direito, né? Isso aqui tem que ser junto com a... Ah, matou. Caralho. Só que, olha lá, ali, era isso que eu queria ver. O primeiro dano foi de trevas. Mas foi menos 12. Então deu 31. Diminuiu o dano por causa da mistura dos elementos, né? Era isso que eu queria ver. Beleza, mais uma small knife. Dá pra ela queimar aqui? Ela não queima, não? Nossa, mas eu pensei que ela fosse queimar esse negócio aqui. Ela tem fogo. Estranho, né? Tá bom, jogo. Depois que eu tiver alguma habilidade de fogo, eu volto aqui. Esse morceguinho vai sair daqui não? Vai passar? Vou ter que lutar com ele. Vamos lá. Trevas. Vou usar um só. Ah, morreu. Então tá, galera. Eu saquei o combate do jogo. Eu vou usar uma skill só de dano quando eu não tiver o combo. Aí eu vou guardar pra combar. Desse jeito a gente vai matar todo mundo. Só que o foda é que as cartinhas podem nunca vir, né? Isso é interessante. Eu não achei ruim, não. Ah lá, as ruínas. Tem algo escrito aqui, mas tá sujo. Tá muito sujo pra ver o que tá escrito. Ok. Vou ter que lutar pra passar? Nossa, 3? Deixa eu ver. Banana restaura HP. Dance of La... Droga. Deu miss? Por quê? Estranho. Ah, não é dela. Agora que eu percebi, aquela skill voice não é dela, é dele. Por isso que deu miss nela, provavelmente. Defendi um. Nossa senhora. Eita.
Vamos lá, menina. Taca fogo. Ah lá. Matou com um só. Vamos lá, porrada. Blue Storm, quero ver como é que é isso. Ah, legal. Mas o atributo do bicho é vento, então deu menos dano. Ou deu menos dano porque eu não tinha mais habilidade de vento pra combar. Ah, provavelmente. Ok. Eu vou pegar o Round Shield. Legal. Aquela flor vermelha vai curar a gente, né? Ou vai levar a gente pra outro lugar? Essa é a flor que só salva, se eu não me engano. A flor azul é que leva a gente pra outro lugar. Fogo, fogo. Vai abasto. Beleza. Green bananas. Ataque. E tira a foto do bicho. Não tenho defesa? Vamos lá. Trevas e água. Acho que treva não anula água, né? São dois elementos diferentes, mas... É, um não anulou o outro. Ok. Eles só combinaram o dano. Não intensifica o dano, nem anula. Uma carta de um Unuk. Vamos pegar. Mais um Fireburst. Legal. Pra mim não é, né? Pra mim não tem Fireburst. Deixa eu tirar. Eu preciso de mais um escudo. Deixa eu ver um negócio aqui. Eu vou tirar um sabre. Eu vou equipar um escudo pra eu não morrer. Tem a adaga também, ó. Deixa eu equipar a menina. Os bichos aqui parecem ser fracos contra elementos normais, né? Deixa eu tirar trevas. Deixa eu ver aqui. 16. Deixa a água, a luz. Água. Olha. Vamos fazer o seguinte. Vamos tirar trevas. E vamos colocar faca. Pronto. Pra ela dar uns ataques melee também. Assim a gente não anula tanto um elemento no outro. Ah, que é isso? Flame Sword? Maluco! Que isso, doido? Tem a Ice Dagger e tem a Flame Sword agora. Eu vou tirar... Uma banana. Ou eu tiro... Deixa eu ver aqui. Saber, Long Sword... eu definitivamente preciso... Eu vou tirar um bambu. Vou colocar... Não, carai. Pera aí. Saber. O que que eu coloquei no lugar que eu não vi? Eu coloquei uma short sword, né? Short. Saber, long. Acho que tá bom, vamos lá. Não dá pra vir aqui, não? Tem que ser por baixo. Ó. Água e faca. Agora sim. Desse jeito eu não anulo. Oh, o bicho defendeu. Morra! Tome! Droga, não dá pra usar Ice Dagger. Apertei sem querer.
Luz! Ok. Easy. Vou ficar de olho pra me curar na próxima batalha. Ah, aqui era só XP. Ok. Aqui não tem mais nada. Vamos ver o que, que o jogo mostra pra nós aqui. Ah. Era o caminho certinho aqui. Ah lá, voou uns passarinhos. Como é que eu vou na flor aqui? Olha só. Save your progress. É só o que a flor permite. Vamos matar o bicho aqui primeiro. Depois salvar. Light the flare! Light the flare! Vamos lá. Bananinha. Toma. Toma dano. Ok. Vamos salvar. Eu queria poder escolher. Eu queria poder escrever o nome do save, né? Vamos salvar aqui. E bom, galera. Eu vou encerrar por aqui. Espero que vocês tenham gostado do início do jogo. Eu achei ele bem legal. Eu achei o sistema de combate interessantíssimo. Eu acho que eu vou apanhar um pouquinho até dominar por completo as mecânicas de trocar de carta e tudo mais. Mas eu tô gostando da história. Ela tá sendo no tempo correto, na minha opinião. Não tá tendo muito diálogo chato. E ao mesmo tempo tá sendo bem suave a transição, né, de um lugar pro outro. Não tá ruim, não tá chato. Bom, obrigado por terem assistido aí. Comentem aí se vocês vão querer ver episódios todos os dias desse jogo. Provavelmente eu vou trazer quase todos os dias, tá?